Não, pode deixar que eles mexam. Bom dia, senhores deputados, senhoras deputadas. Vamos declarar aberta a reunião da comissão. A quinta reunião ordinária da terceira sessão legislativa da Comissão de Turismo e Meio Ambiente da Assembleia Legislativa. Cumprimentando Vossa Excelência, também quem está em casa, nos acompanhando, os funcionários da Assembleia Legislativa. Coloco em discussão a primeira pauta da nossa reunião, que é a aprovação da ata da quarta reunião ordinária da terceira sessão legislativa. A ata foi disponibilizada para todos os deputados e seus gabinetes. Em discussão? Obrigado, senhor Ancião. Não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado. Registro aqui a presença do deputado Nazareno Silva, deputado Dirce, deputado Cobalcini, e então temos quórum regimental para deliberação. Primeira ordem do dia, requerimento do deputado Ivanatti solicitando a essa comissão a realização de uma audiência pública conjunta como Comissão de Transporte e Desenvolvimento Urbano, com data e horário a definir, para tratar sobre a prática do pedal à beira das rodovias. O número de pessoas que passam a utilizar a bicicleta para praticar exercícios físicos aumentou nos últimos anos, e os pedais em grupo, principalmente nos finais de semana, estão em alta. E, por conta disso, todos os cuidados devem ser tomados para evitar acidentes. Nós encontramos, senhores deputados, um enfrentamento entre a Polícia Rodoviária Estadual, a Polícia Rodoviária Federal, os usuários, né, das estradas privatizadas, no que concerne a utilização das rodovias para o uso do pedal. Então, é importante a realização dessa audiência pública a fim de que possamos conversar sobre o tema. Em discussão, requerimento. Não havendo que queira discutir, em votação. Não havendo votos contrários, aprovado. Requerimento do deputado Ivanatti solicitando à comissão a realização de uma audiência pública virtual com data a ser definida para tratar dos aspectos da Lei 214.2/2017, que autoriza a doação de imóveis ao município de Palhoça e o Parque Estadual da Serra do Tabuleiro em zona de amortecimento. Senhores deputados, há uma discussão sendo travada com relação ao PL 214.2/2017, que cria o Parque Estadual da Serra do Tabuleiro e estende a sua zona de amortecimento. Esse projeto de lei tem reflexo direto sobre o município de Palhoça. Daí um requerimento de moradores e da Câmara de Vereadores de Palhoça para tratar sobre o tema junto à comissão pela Assembleia Legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, não havendo votos contrários, aprovado. Requerimento do deputado Ivanatti, requer a Vossa Excelência que seja submetida aos membros dessa comissão a autorização para a participação do terceiro seminário de turismo de negócios, SC, uma experiência única em atração turística de investidor, a ser realizado no dia 9 de novembro de 2021, no auditório da Fiesc, em Florianópolis, às 14 horas. A Fiesc promove, então, o Seminário Turismo e Negócios de Santa Catarina, e a comissão solicita autorização para participar do evento. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, não havendo votos contrários, aprovado. Requerimento do deputado Ivanatti, solicitando autorização para a realização de audiência pública com a comissão, presencialmente e virtualmente, para definir e tratar os temas que trazem aspectos positivos e negativos do projeto piloto, destinos turísticos inteligentes, apresentados pelo secretário nacional de desenvolvimento e competitividade do turismo, senhor William Franz. Comunico aos membros da comissão que nós recebemos um ofício do secretário nacional de competitividade do turismo, senhor William França, solicitando debate com essa casa a respeito da proposta do governo federal, destinos turísticos inteligentes. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Não havendo votos contrários, aprovado. Terminada a fase dos requerimentos, passamos então aos pareceres ao projeto de lei. Primeira deputada, deputada Dirce, tem a palavra.
Bom dia, senhor presidente. Bom dia, meus colegas deputados Nazareno, Valdir Cobalcini e Marlene, né? Que estão participando hoje, Fabiano também. Então, bom dia a todos. Bom dia a todos os nossos colaboradores também, que estão fazendo parte dessa comissão no dia de hoje. Temos aqui três projetos a relatar. O primeiro institui a logística de reserva de medicamentos descartados pelo consumidor, que é de autoria do deputado Kennedy Nunes. E o relatório, meu parecer, né, ele trata-se de um projeto de lei que institui a logística de reserva de medicamentos descartados pelo consumidor. Há necessidade da manifestação formal da Federação do Comércio, Bens e Serviços Turismo de Santa Catarina, FEComércio Santa Catarina, o Sindicato do Comércio Varejista e Produtos Farmacêuticos do Vale do Itajaí. Se conformam, pois a matéria é de extrema relevância à sociedade catarinense. Do exposto do âmbito desta comissão, meu voto é pela diligência do projeto de lei 0078, de 1 de 2019, para a Federação do Comércio de Bens, Serviço e Turismo de Santa Catarina, FEComércio, e Sindicato Comércio e Varejista de Produtos Farmacêuticos do Vale do Itajaí, Sicofarma. Então, meu voto é pela diligência. Em discussão, o voto da relatora ao PL, a deputada relatora, ao PL 78.1 de 2019, o parecer é pela diligência a FEComércio e demais entidades. Em discussão, não havendo quem queira discutir, aprovado. O segundo projeto de lei é o de número 0174, de 2021, que institui a Rota Turística do Vinhos de Altitudes de Santa Catarina. É um projeto do deputado Volney Weber, né? Cuida-se dos autos do projeto de lei 0174, 2021, que de autoria do deputado Volney, que institui a Rota Turística dos Vinhos de Altitudes de Santa Catarina. A essa comissão, nos termos do regimental do artigo 144, terceiro, incumbe a análise da matéria quanto ao interesse público no que se atine aos campos temáticos ou áreas atividades escritas no artigo 83 do Realex. Em sendo assim, considerando que, como bem aduz o parlamentar autor, a instituição da Rota Turística dos Vinhos de Altitudes de Santa Catarina atende aos anseios dos representantes dos municípios produtores de vinhos de altitude interessados na expansão do forte potencial turístico da região da Serra e do Oeste de Santa Catarina, bem como, consequentemente, geração de empregos, de rendas, oportunidades às comunidades envolvidas. Entendo, em contexto, que o interesse da coletividade inerente à proposição. Por sua vez, a emenda modificativa PP 13 e 14 apresenta a aprovação da Comissão de Justiça e promove a devida e merecida inserção dos municípios de Campos Novos à Rota Turística de Vinhos de Altitude, que ora se almeja instituir. Então, eu faço essa observação de incluir mais esses dois municípios que não estavam sendo citados nesse projeto de lei. Ante o exposto com amparo regimental 80 e 144, terceiro voto no âmbito dessa Comissão de Turismo e Meio Ambiente pela aprovação do projeto. Então, meu voto é favorável a esse projeto de lei 0174-2020 com a emenda modificativa 13 e 14. Em discussão, parecer a deputada Dirce Hatzscheider ao PL 174.0-2020
21, de autoria do deputado Vonney Weber, que institui a Rota Turística dos Vinhos de Altitude de Santa Catarina. A aprovação é com apresentação de emenda modificativa. Não havendo quem queira discutir, em votação. Não havendo os votos contrários, aprovado. Vossa Excelência continua com a palavra. O terceiro projeto de lei apresentado é o 03/10/01/2019, que institui a Polícia Estadual de Agroecologia e Produtos Orgânicos, PEAPO. Do autor é o deputado Fabiano da Luz. Ele trata-se de um projeto de lei de autoria do deputado Fabiano da Luz, atuando sobre o número 03/01/2019, que institui a Política Estadual da Agroecologia e Produção Orgânica, PA. Considerando superada a discussão de juridicidade da matéria em fase do comando nos artigos 146 e 149, parágrafo único do RIALX, da análise dos autos com enfoque nas disposições dos regimentais 83 e 144, quanto ao mérito, constato que a proposta legislativa atende ao interesse do público, enquanto os termos 4 busca contribuir com, primeiro, desenvolvimento sustentável, segundo, a prevenção e a conservação dos recursos naturais com inclusão social, terceiro, a segurança alimentar e nutricional, quarto, reconhecimento e valorização dos movimentos agroecológicos e dos sabores da agricultura familiar e dos povos da comunidade tradicionais, quinto, a eficiência do uso de recursos naturais e a melhor dependência de insumos externos. Ante ao exposto fundamentado no artigo 144, especialmente nos casos dos artigos 146 e 149, parágrafo único, todos os regimentos internos, voto pela aprovação do projeto de lei 03/10/2019. Esses os presidentes que tinham que relatar. Em discussão, parecer da deputada Dirce Hardscheider ao PL 310.1/2019, que institui a Política Estadual da Agroecologia e a Produção Orgânica. O parecer é pela aprovação. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Não havendo votos contrários, aprovado. É isso, deputada Dirce? É isso, eram esses os projetos que tinha sobre a minha responsabilidade de relatar. Obrigada, senhor presidente. Muito bem. Com a palavra, deputado Nazareno Martins. Cumprimento nosso presidente Ivanassa, o deputado Cobalcini, deputada Marlene, deputada Diz. Senhor presidente, eu tenho, nesse momento, dois projetos a relatar. O primeiro é o projeto 112.8/2021, do deputado Fabiano da Luz. Trata-se de projeto de lei de iniciativa do deputado Fabiano da Luz, que pretende reconhecer o município de Maravilha como capital catarinense, cidade das crianças. Conforme destaca o autor da proposição, o adjetivo cidade das crianças surgiu como capital da criança em 1970, em razão do grande número de crianças presentes nas escolas do município, que participavam dos desfiles cívicos e das recepções às autoridades. Vários são os símbolos adotados pelo município que evidenciam a marca cultural, Cidade das Crianças, a exemplo do próprio hino e do brasão da cidade, além do monumento à criança e o pássaro, construído em 1979, o espaço Criança Sorriso, inaugurado em dezembro de 2015,
Praça Cidade das Crianças, entre outros. Assim, da análise do texto normativo, constato que a matéria não contraria o interesse público. Ao contrário, trata-se de importante iniciativa que irá, por certo, atender a uma antiga reivindicação da comunidade maravilhense, visto que a titulação objetiva em análise irá contemplar toda a trajetória histórica da cidade. Ante o exposto, atendido todos os pressupostos legais, voto pela aprovação do projeto de lei 112.8/2021, no âmbito desta comissão. Esse é o parecer no projeto de lei 112, senhor presidente. Em discussão, projeto de lei do deputado Fabiano da Luz, que reconhece o município de Maravilha como capital catarinense, cidade das crianças. O voto do deputado Nazareno Martins é pela aprovação. Senhor presidente. Com a palavra, deputado Cobocchini. Na verdade, a cidade de Maravilha, de fato, ela já é a cidade, né, das crianças, assim ela é conhecida, deputado Nazareno. E agora passa, além de fato, a ser de direito, com o projeto relatado por Vossa Excelência. Penso que, como relator e o autor, deveriam ir à cidade no momento da sanção desse projeto, que realmente ele, a partir de lei, né, eleva então a cidade de Maravilha oficialmente como a capital das crianças em Santa Catarina. Muito importante, deputado Nazareno, seu relatório. Com certeza, deputado Cobalquino. Com certeza a gente passará lá, sem dúvida nenhuma. Obrigado pela atenção e por chamar até me dar essa dica. Obrigado, Cobalquino. Senhor presidente, eu tenho mais um projeto a relatar, que é o projeto... Só um minutinho. Terminada a discussão, a gente tem que botar em votação? Ah, não, foi votado em votação ainda? Então, terminada... Senhor presidente. Em discussão? Só para também reforçar aqui a importância desse projeto, a cidade já é reconhecida como tal, né? Na região, no estado todo, já é reconhecida como a cidade das crianças, como disse, bem disse o deputado Cobalquini, e, na verdade, só agora, além de ser de fato, é de direito. E, sem dúvida nenhuma, se Vossa Excelência visitar o município, vai voltar muitas vezes, que é uma cidade, além de ser a cidade das crianças, é uma cidade maravilhosa. Então, parabéns pelo seu relatório e voto a favor. Obrigado, deputada Marlene. Realmente, se já tem o nome de Maravilha, deve ser maravilhosa. Bom, encerrada as discussões, coloco em votação o parecer do deputado Nazareno Martins, ao PL 112.8/2021. Não havendo votos contrários, aprovado. Vossa Excelência continua com a palavra. Senhor presidente, tenho o projeto de número 57.7/2021. Trata-se de projeto de lei de iniciativa do deputado Milton Robes, que pretende reconhecer o Santuário do Louvor, situado no município de Itupuranga, como ponto turístico religioso do estado de Santa Catarina. No âmbito desta, foi designado relator. Na sequência, o autor da proposição apresentou a emenda substitutiva global, visando tão somente adequar a nomenclatura do santuário, de Santuário do Louvor, para Santuário Nossa Senhora de Lourdes e do Louvor. Da análise do texto normativo, constato que a matéria não contraria o interesse público. Ao contrário, trata-se de importante iniciativa que irá incrementar o movimento turístico em toda a região, proporcionando ganhos econômicos para o município de Itupuranga, bem como para o próprio estado. Ante o exposto, atendido todos os pressupostos legais, voto pela aprovação do projeto de lei número 57.7/2021. Na forma do substituto global apresentada pelo autor, as folhas 12 e 13. Esse, senhor presidente, é o nosso parecer. Em discussão, PL... Presidente. Sim, em discussão, a discussão, voto do relator ao PL 154.7/2021, do deputado Milton Alves. Deputada Dirce. Eu quero também aproveitar e reforçar, né, essa...
essa fala do deputado Nazareno com relação a esse projeto de lei, o deputado Milton Alves, da cidade de Ituporanga, minha terra natal, dizer que realmente é muito importante, que não tenho dúvida que nós teremos em Ituporanga um dos pontos turísticos que serão mais visitados, por se tratar de um monumento e de um cenário fantástico e que muito vai contribuir para o turismo de Santa Catarina. É louvável o investimento que está sendo feito naquele município para o turismo religioso. Obrigada. Só queria fazer uma correção no número do projeto de lei. O projeto de lei, eu falei 57.7, mas é 154.7. Essa é a correção. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputada Dirce, pela sua explanação, já que ela é do município de Ituporanga. Obrigado. Observe-se a anote-se a observação do deputado Nazareno Martins, relator. Então, em votação, não havendo votos contrários, aprovado. Consulta, deputado Nazareno Martins, se encerrou. Senhor presidente, eu já encerrei. Obrigado. Esses dois projetos. Obrigado. Pela ordem de chegada, a palavra à deputada Marlene Flanagan. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, nobres colegas. Tenho aqui dois projetos para relatar. O primeiro deles é o PL 0061.3/2021, que institui o ano do bicentenário de nascimento de Anita Garibaldi. A autora é a deputada Paulinha. E ele trata, na verdade, trata de instituir em Santa Catarina o ano do bicentenário de nascimento da Anita Garibaldi, a ser celebrado durante esse ano de 2021. Observe-se as páginas 4 e 9 dos autos eletrônicos que a proposta foi precedentemente admitida por unanimidade pela CCJ, na forma da emenda substitutiva global de autoria do relator, o deputado Zé Milton Schaeffer, que constatou haver necessidade de adequar o texto original às formalidades da Lei Complementar número 59, de 18 de janeiro de 2013, seguindo dessa forma proposições de igual natureza que têm sido adotadas por esse Parlamento, muitas delas já transformadas em lei e consolidadas no contexto da Lei 17.335, de 30 de novembro de 2017. Na sequência, o projeto foi encaminhado a essa Comissão de Turismo e fui designada sua relatora. O meu voto com efeito, por força do disposto nos artigos 144, inciso 3 e 209, inciso 3 do Regimento Interno deste Poder, compete a essa Comissão de Turismo e Meio Ambiente analisar as proposições sob o prisma de interesse público quanto aos campos temáticos ou às áreas de atividade aludidas no artigo 83 do mesmo diploma regimental. Assim, sob o viés delineado ante a extensão do que representa o reconhecido legado histórico e cultural da heroína dos dois mundos, a catarinense Anita Garibaldi, observo que a matéria, objeto no projeto de lei, não parece se enquadrar especificamente em nenhum dos incisos que relacionam os campos temáticos às áreas de atividades afetos a essa Comissão de Turismo e Meio Ambiente, pois, ao meu ver, o objeto material da proposição em análise é afeto aos campos temáticos da Comissão de Educação, Cultura e Desporto, ante o disposto no artigo 78, incisos 3º, 14º e 20º, aliás, 24º e 25º, a linha E do regimento interno desse poder. Por isso, com fulcro no disposto do artigo 214, combinado com os artigos 67, inciso 7º e 69, inciso 2º, todos do regimento interno, voto no sentido de considerar essa comissão incompetente para apreciação do projeto de lei número 0061.1.2021, propondo o seu encaminhamento ao primeiro secretário para regimentar a distribuição da matéria conforme nota estatuída pelo artigo 209, inciso 3º, daquele diploma regimental. Esse é o meu voto, senhor presidente. Antes de abrir a palavra para discussão, informo aos senhores deputados que estou solicitando vistas do parecer, vistas ao presidente. Vossa Excelência continua com a palavra. Relatório também ao projeto de lei número 0070.4/2021. Trata-se de proposição legislativa de autoria do deputado Márcio Machado, que altera a lei número 12.854/2003, que institui o Código Estadual de Proteção de Animais, para proibir a realização de competições de corrida de cães.
A matéria foi lida no expediente da sessão plenária dia 18 de março de 2021 e, posteriormente, distribuída à Comissão de Constituição e Justiça, em que foi aprovado diligenciamento, cujo requerimento não está constado aqui nos autos, mas, a pedido do relator naquela CCJ, a Secretaria de Estado da Casa Civil, para que encaminhasse aos autos manifestação da Secretaria de Estado da Agricultura, da Pesca e Desenvolvimento Rural, da Secretaria de Estado de Segurança Pública, por meio do comando da Polícia Militar e do seu comando de Policiamento Militar Ambiental, da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, Urbano e Meio Ambiente, da Secretaria de Estado de Saúde, bem como ao Conselho Regional de Medicina Veterinária em Santa Catarina, acerca da matéria. Na sequência, o autor do presente projeto de lei apresentou uma emenda modificativa no sentido de adequar o texto original, excetuando da regra geral que proíbe a competição de corrida de cães para os casos de treinamento desses animais pela Polícia Civil e Militar e Corpo de Bombeiros do Estado de Santa Catarina, bem como para a Polícia Federal e Polícia Rodoviária Federal, visando a atuação de cães em ações de busca e salvamento, resgates e investigações de combate ao tráfico de drogas, ao contrabando de armas e à utilização de artefatos explosivos. Em seguida, atendendo à diligência instada pela CCJ, foi acostada aos autos do parecer número 162, exarado pela Secretaria de Estado da Agricultura e Pesca, Desenvolvimento Rural, por meio da sua Diretoria de Qualidade e Defesa Agropecuária, que se manifestou favoravelmente ao projeto de lei em tela, entendendo ser relevante o interesse público em face da existência de animais submetidos à prática de maus-tratos nas corridas esportivas em questão. Outro sim, registra-se que não houve dos demais órgãos diligenciados manifestações quanto à matéria, o que está registrado pela respectiva certificação de prazo, na página 10 da versão eletrônica. Assim, a Comissão de Constituição e Justiça aprovou por unanimidade o epigrafado projeto de lei, de acordo com o parecer, nos termos da emenda modificativa da página 5 e 6, na reunião do dia 1º de junho do ano em curso. Posteriormente, os autos para apreciação nessa Comissão de Turismo e Meio Ambiente foram encaminhados para essa comissão, na qual fui designada relatora. Por fim, constata-se que no dia 24 de junho de 2021 foi respondida efetivamente a diligência, sendo que, em síntese, a Diretoria de Biodiversidade, Clima e Meio Ambiente e a Consultoria Jurídica, ambas da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico Sustentável, bem como a Secretaria Executiva do Meio Ambiente, SEMA, entendem não haver óbice à tramitação do projeto de lei em tela. De igual forma, manifestaram-se o CPMA, da Consultoria Jurídica da SAR, da Diretoria de Qualidade e Defesa Agropecuária da SAR, Secretaria de Agricultura, e a Diretoria de Vigilância Sanitária Estadual da Secretaria de Estado da Saúde, Consultoria Jurídica também da Secretaria de Estado de Saúde, todos favoráveis à continuidade da tramitação da matéria. Seu relatório. Então, na análise cabível no âmbito dessa comissão, observa-se que a matéria é oportuna e conveniente ao interesse público, não havendo, portanto, óbice a sua aprovação nesse Parlamento, visto que a medida visa proibir expressamente a realização de corridas de cães no Estado de Santa Catarina, na expectativa de diminuir os registros de maus-tratos a esses animais. Nesse contexto, eu julgo legítima também a proposição acessória apresentada pelo autor parlamentar, aprovada no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, prevendo a exceção à regra geral que proíbe a competição de corrida de cães para os casos de treinamento desses animais pelas forças policiais e corpos de bombeiros, para atuação em ações de busca e salvamento, resgates e investigações de combate ao tráfico de drogas, ao contrabando de armas e à utilização de artefatos explosivos. Ante o exposto, e considerando superada a análise da juridicidade da matéria no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, e, sobretudo, por não ter identificado na proposição contrariedade ao interesse público, com amparo nos regimentais artigos 83, 144, inciso 3º, e 209, inciso 3º, todos do regimento interno, voto, no âmbito desse colegiado, pela aprovação do projeto de lei número 0070.4/2021, com a emenda modificativa de páginas 5 e 6 da versão eletrônica. Esse é o meu voto, senhor presidente. Em discussão? Bom, não havendo deputado inscrito, queria fazer apenas algumas observações. Nós estamos caminhando, senhores deputados, muito próximo para chegar nessa casa legislativa um projeto de lei que é o homem que tem que carregar o cavalo, e não o cavalo que tem que carregar o homem. Em pouco tempo, vai ter aqui, na comissão, a discussão que proíbe
as pessoas de montarem nos animais. Vai ter que. Os países de primeiro mundo, os países da América Latina, promovem competições com corridas de cachorro, corridas de cavalo, corridas de outros animais, que envolvem milhares e milhares de recursos financeiros. Movimentação turística, atrativos de todas as espécies, uma movimentação econômica. Eu recebi no meu gabinete uma comissão de pessoas que tem a Associação Catarinense de Cavalo de Animais de Corrida, fazendo observações com relação à criminalização de toda atividade que tem contato com o animal, desde os torneios de pássaros, que movimentam milhares de reais, até a exposição, deputado Cobalcini, de animais. Exposição, criadores que colocam seus animais para exposição, tipo gado leiteiro, cavalos de raça, animais de corte. E aí, aí todos os animais, coelhos, porcos, caprinos, enfim, todos, que envolve uma economia extraordinária de dinheiro nas feiras, nos eventos, nas ocasiões do agronegócio. E eu não estou fazendo aqui, eu só quero fazer uma observação, não estou entrando no mérito do projeto de lei. Acho que mas nós precisamos ficar atentos, porque há um movimento, e eu ando, eu circulo, eu fui criado na comunidade rural, eu fui criado dentro de casa, que meu pai tinha passarinho, tinha galo, tinha tudo. E há uma descriminalização de qualquer atividade que tenha como hobby a manutenção dos animais. E animais que são bem cuidados, bem cuidados. Essa história de que animais que participam de corridas são maltratados é fantasiosa. Todas as corridas têm veterinário, têm guia de GTA, têm acompanhamento. É o artifício que se usa para poder criminalizar qualquer atividade que utilize a prática, o hobby ou o acompanhamento animal. Nós temos que ter cuidado, senhores deputados, muito cuidado. Porque daqui a pouco, eu vou repetir, que não digam por aí que o Nats é contra os animais, não tem nada a ver. Não é isso que eu estou dizendo aqui. O que eu estou dizendo aqui é que, pouquinho em pouquinho, lá não vamos ter mais nem feira para exposição animal aqui em Santa Catarina. É um negócio que não dá para explicar. Até os animais em exposição, que são os mais bem tratados, os mais bem protegidos, vão ser, daqui a pouco, proibidos de serem colocados nas nossas feiras no agronegócio. Então, está na hora de a gente abrir uma discussão séria com isso aí. Lá em Blumenau, nós temos a associação, deputado Cobalcini, dos criadores de pássaro, que é reconhecida nacionalmente, que é uma instituição gigante, com uma sede extraordinária, com um potencial magnífico de produção de turismo, de eventos, de negócio, de feira, enfim, de tudo quanto é coisa, que está hoje sendo criminalizada por qualquer movimento que se faça de um torneio de curió, um torneio de trinca-ferro, em Santa Catarina. Está todo mundo assustado. Então, isso gera dinheiro, essas coisas geram dinheiro, essas coisas geram negócio, essas coisas geram hobby, essas coisas geram alegria, geram um monte de coisa. E não tem essa história de todo mundo maltratar, não. Maltratar, eles fazem lá, muitos lugares que botam um cachorro numa corrente, o dia inteiro, na frente de uma casa, principalmente na zona rural, que a gente vê todo dia quando anda por aí, male com uma garrafa d'água, ou uma panela d'água para comer, um resto de comida quando dão. Isso sim é maltratar cachorro, maltratar animal. Então, me desculpe meu desabafo, deputado Cobalcini. Vossa Excelência, me perdoe, senhores demais deputados, me perdoe, mas não para começar a se atentar para isso aí. Essas coisas movimentam o turismo. Não adianta nada a gente fazer um projeto de lei aqui que cria uma cidade turística
cria uma rota turística e impede o desenvolvimento de uma economia que gera muito dinheiro, gera muita atração. Precisamos ficar atentos, faço mais uma espécie de desculpas à comissão para fazer esse registro. Mas, em discussão, o voto... Em votação, então, o voto da deputada Marlene Frelinger ao PL 70.421 de autoria do deputado Márcio Machado, que proíbe a realização de competições de corrida de cães em Santa Catarina. Não havendo votos contrários, aprovado por unanimidade. Deputado Cobalcini, Vossa Excelência tem a palavra. É, senhor presidente, deputado Ivanatz, deputada Marlene Fengler, deputada Dirce Radershai, deputado Nazareno Martins, projeto de lei 196.6/2021, de autoria do deputado Milton Obos, que revoga a lei 14.216/2017, cuja lei reconhece o município, a lei a ser revogada, reconhece o município de Itapema como capital catarinense de ultraleves. A proposição foi aprovada na Comissão de Constituição e Justiça, na sua forma original, acolhendo o parecer do deputado relator Maurício Scudlark. A matéria tramita nesta casa, em face do requerimento número 69/2021, expedido pela Câmara de Vereadores de Itapema, as folhas 4, informando que o município de Itapema não cedia eventos relacionados aos ultraleves desde há muito tempo. Isso faz com que, popularmente, Itapema não seja mais associada à prática de forma direta. Por essas razões, a Câmara de Vereadores de Itapema solicita a revogação da Lei 14.216, que reconhece o município de Itapema como capital catarinense de ultraleve, sendo este o principal argumento trazido pelo relatório da Comissão de Constituição e Justiça, folha 7 a 9, aprovado na reunião do último dia 8/6 do presente ano. E, atendendo a este apelo, é que o autor da proposição, o deputado Milton Obos, apresentou o presente projeto de lei 196.6/2021 e que agora vem para análise nesta comissão de mérito. E, o meu voto, senhor presidente, senhoras deputados, deputadas e deputado Nazareno, é pela aprovação do presente projeto de lei, revogando, portanto, a lei anterior. Em discussão, o voto do deputado Valdir Cobalcini, o PL 169.6/2021, de autoria do deputado Milton Alves, que revoga a lei 14.216/2007, que reconhece o município de Itapema como capital catarinense dos ultraleves. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, não havendo votos contrários, aprovado. Projeto de lei 105.9/2021, mais um, deputado Ivan, colega da sua bancada, quem sabe numa reunião de bancada possa tratar dessa questão, que altera a lei 12.854/2003, que institui do Código Estadual de Proteção aos Animais, para o fim de incluir a vedação à realização de tatuagens e ou a colocação de piercings em animais com finalidade estética no âmbito do Estado de Santa Catarina. A proposição foi aprovada na Comissão de Constituição e Justiça com a emenda aditiva a folha 14, acolhendo o voto vista do deputado Moacir Sopels. O voto vista e a emenda aditiva do deputado Sopels, eu tive, apreciei na Comissão de Justiça, ela é realmente muito importante, porque ela pode, deputada Marlene, sanar
é um erro grave no futuro, já que nós temos em Santa Catarina o status de livre de febre aftosa sem vacinação, e o controle sanitário do nosso rebanho, ele é fundamental. Né? Então, eu vou fazer menção à emenda aditiva do deputado Sopelso, que ele corrige, né, um erro que, eventualmente, poderia acontecer na vigência da lei, se votássemos tal qual ela foi apresentada. O voto vista do deputado Macir Sopelso na Comissão de Constituição e Justiça trouxe segurança jurídica ao presente projeto, excluindo da vedação pretendida pelo autor os animais nas propriedades rurais e assemelhados, ficando assegurada a utilização de brincagem, tatuagem ou outra técnica de identificação de animais que sejam utilizados para garantir o controle sanitário zootécnico no estado de Santa Catarina. O deputado Nazareno, que também é proprietário rural, sabe, conhece bem, e essa emenda aditiva ela salvou, né, o projeto. Examinados os presentes autos, no âmbito desta Comissão de Turismo e Meio Ambiente, voto pela aprovação do projeto de lei número 105.9/2021, com a emenda aditiva de folha 14. Esse é o meu voto, senhor presidente. Em discussão? Senhor presidente. Com a palavra, deputado Nazaré. Eu concordo plenamente quando Vossa Excelência diz que daqui a pouco não se pode fazer mais nada, sabe? Não se vai poder mais abater o frango, o porco, o gado, porque tudo judeia o animal. Essas pessoas, eu acho que não viveram uma vida, né? Antigamente, que não se tinha nada, isso aí são tradições. Tá? Briga de canário, briga de galo, corrida de cachorro. Isso, na época, tinha. Hoje se usa isso aqui só. A criança é criada dentro de um computador. Ele não vive mais a vida. Ele não vive mais o campinho de futebol. Ele não tem mais praça. Ele vive dentro de casa com um telefone. Gente, nós temos realmente, senhor presidente, cuidar. Temos que cuidar, porque daqui a pouco não vai ser proibido tudo. Assim como falou o deputado Cobalquino, e muito inteligentemente o deputado Sopelso, quando retira, porque no agronegócio nós temos o brincagem dos animais, nós temos a marcação do animal, então nada disso vai poder mais. Gente, temos que, a marcação do gado, dos animais que são a campo. Então, nós temos que cuidar muito aí, tem que ser, não, tudo não pode ser proibido. Daqui a pouco nós estamos aqui fazendo lei só para proibir. Vai parar tudo. Tem outras classes que vivem disso, gostam disso. Né? Uns gostam de jogar futebol, outros gostam de jogar pife, outros gostam de jogar buraco, outros, né, gostam de nadar, usar o surf, porque nada podemos fazer, porque tudo está sendo proibido. Nós temos que cuidar. Realmente, senhor presidente, nós temos que ficar muito ligados nessas coisas. Era isso aí que eu tinha para relatar. Me permite também fazer uma discussão? Senhores, eu queria relatar o que aconteceu comigo. Eu tinha um Lulu da Pomerânia. Sabe como é que são esses Lulu da Pomerânia? Eles são tudo igual. Tudo igual. Eles são branquinhos, pequenininhos, tudo igual. Eles são quase uma cópia um do outro. E o meu Lulu desapareceu. Que era um xodó da família, né? Desapareceu. Meu filho levou ele com a namorada para um churrasco de amigos lá, e naquele lugar lá o cachorro desapareceu. Ou ele fugiu, alguém levou, enfim. Eu fiz um registro numa entidade de procura de animais, e me apareceu 5 Lulu da Pomerânia que tinham sido localizados. Como eu vou saber qual é o meu cachorro? Como é que eu vou saber? Como é que eu vou identificar qual é o meu?
se eles são praticamente todos iguais. Ele precisa estar chipado, ele precisa estar com alguma identificação, ele podia estar com alguma pintura, sei lá, algum registro, que o diferenciasse dos demais animais. Então, isso me facilitaria, inclusive, a identificação do meu cachorro, a localização dele, o registro fotográfico, como ele pudesse ser localizado. Olha, meu cachorro tem um piercing aqui na orelha. Piercing, não vou dizer, mas uma pintura. As pessoas se pintam todas. Ou não se pintam? Por que nós não podemos autorizar uma marca específica no animal para que ele possa ser identificado depois? Pelo proprietário, que possa ser botado uma foto, ó, procura esse animal, a característica dele é essa. Se os animais são todos iguais, nós não vamos poder chipar com busca, como a gente tem no celular, para fazer rastreamento do animal. Esqueça. A situação está passando do controle, passando. Mas vamos fazer essa conversa, deputado. Deputada, precisamos fazer essa conversa. Eu só queria... Claro. Eu só queria confirmar com o deputado Cobalcini se, agora que o deputado Ivan levantou essa questão da identificação dos animais, inclusive de estimação, e aí eu acho que o deputado Sopelsa foi muito... foi muito coerente e muito competente em colocar em propor essa emenda, emenda substitutiva global e deixando bem claro, né, separando os animais, né, que precisam dessa chipagem, da brincagem para a gente conservar, manter esse diferencial que nós temos aqui em Santa Catarina. Mas eu queria saber também se eu alguns anos atrás, inclusive eu propus a um deputado que apresentasse um projeto de lei para a chipagem dos animais de estimação, para que esses pudessem ser identificados, para que, quando eles, num caso como o seu, né, perdido, pudesse ser identificado, num caso de abandono, o dono pudesse ser identificado, num caso do dono estar circulando com o animal de forma incorreta, ou de soltar em lugares que não deve, ou de alguma pessoa ser atacada por um animal, que se pudesse saber quem é essa pessoa. À época, esse projeto não foi aprovado. Mas eu considero que isso é uma coisa extremamente importante, para que a gente tenha uma identificação dos animais de estimação. E aí a minha pergunta é se isso inclui também esse tipo, evitaria no futuro também que se fizesse esse tipo de chipagem, ou é exclusivamente a piercing, que daí não é um piercing, não seria um piercing, nem tampouco uma tatuagem. Eu acho que a gente tem que deixar essa possibilidade para que, né, no futuro se possa fazer isso. Eu acho, inclusive, que já tem alguns municípios que já o fazem. Há espaço para isso, deputada Marlene. Tá? O projeto do deputado Márcio, a vedação é com finalidade estética, mas pode gerar interpretação diferente. Então, por isso que a emenda aditiva do deputado Sopelso, ela foi providencial, né, para que não ocorra alguma interpretação diferente, que um pouco proíbe o brinco lá dos animais. Dos animais. Ok, obrigada, deputado. Então, meu voto é favorável. Então, em votação, eu confesso que eu gostaria de fazer uma emenda para deixar em aberto a possibilidade de ações que permitam a identificação do animal. Se o senhor deputado Cobalquinha, os deputados me permitirem, eu ia pedir vista do projeto para apresentar uma emenda para deixar isso bem claro. Que ações que permitam a identificação do animal, que não o coloquem em situação de ridículo, não sei o quê, não sei o quê. A gente podia melhorar a ideia. O que vocês acham? Concordo. Então, vou solicitar vistas para a gente conversar junto sobre uma emenda para melhorar. Obrigado, senhor deputado. Vistas, deputado presidente. Deputado Cobalcini? Bom,
Eu trago a Vossas Excelências, então, o relatório ao PL 426.1 de 2019, da autoria do Governo do Estado, que altera o artigo 177 e 178 da Lei 14.675 de 2019, que institui o Código do Meio Ambiente e estabelece outras providências. O projeto de lei pretende alterar regras estabelecidas pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico Sustentável e pelo presidente do Instituto do Meio Ambiente de Santa Catarina, conforme segue. A matéria foi lida no expediente e encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça. Na sequência, e lá aprovada por unanimidade, na sequência, a matéria tramitou na Comissão de Trabalho e Meio Ambiente, Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. A matéria restou também aprovada por unanimidade. Vieram os autos, então, para observação dessa comissão. Observa-se que a matéria é oportuna e conveniente ao interesse público. A Comissão de Turismo e Meio Ambiente deve incentivar ações como essa, apresentadas pelo Governo do Estado, que facilitam as atividades do agronegócio de Santa Catarina, razão pela qual a matéria é de interesse social e o voto é pela aprovação. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado. Nós temos um RQC 11.1/2021, de autoria do deputado Valdir Cobalcini, que requer a constituição de comissão mista, formada por membros da Comissão de Constituição e Justiça, Comissão de Agricultura, Pesca Rural e pela Comissão de Turismo e Meio Ambiente, com prazo de 60 dias, com o objetivo de propor a revisão do Código Estadual do Meio Ambiente Catarinense, Lei 14.675. Em discussão, deputado Cobalcini. Senhor presidente, colegas deputados, em 2009, quando foi sancionado o Código Ambiental de Santa Catarina, eu estava na condição de secretário da Casa Civil, no governo Luiz Henrique, e havia uma previsão de que, em 10 anos, o Código Ambiental fosse revisado, fosse atualizado. E, por isso, apresentei esse requerimento à mesa, sugerindo a constituição de uma comissão mista que fosse integrada. Claro, como autor, não ocupo vaga da Comissão de Meio Ambiente, passo a integrar a comissão como autor. A Comissão de Justiça, pelo número de componentes, 9 deputados, tem direito a 2. Já foram indicados os deputados Moacir Sopelso e Milton Obos, pela Comissão de Justiça. A Comissão de Agricultura indicou o deputado Zé Milton, que é o presidente da Comissão de Agricultura. E, claro, agora, então, a Comissão de Meio Ambiente integra um de seus membros da comissão a esta comissão mista. Isso que faremos agora, e, claro, em data oportuna, será instalada essa comissão para discutir com o setor produtivo, especialmente, a revisão no sentido do Código Ambiental, no sentido de torná-lo flexível, desburocratizar, especialmente aqueles que querem empreender, obviamente, que respeitando o meio ambiente, e essa é, obviamente, que é uma condição, princípio. Então, delibera-se, a partir de agora, um integrante desta comissão para completar. Então, há pretensão também da Comissão de Segurança Pública, mas, quando nós assinamos esse requerimento, não estava previsto. Agora, vamos analisar regimentalmente se é possível a inclusão de um novo componente para esta comissão. Mas ela terá um trabalho muito importante, um prazo, acredito que em 60 dias, prorrogável por mais 60 dias, e depois apresenta, então, as propostas de revisão que vão tramitar nas comissões
da Assembleia. Ele não é um trabalho finalístico, é um trabalho que vai propor à Casa o debate sobre aquelas propostas, aquelas demandas que a própria sociedade, durante esse prazo, oferecerem a essa comissão mista. Obrigado, deputado Cobalcini. Eu passava aqui pela casa em 2009, quando se constituía o Código Ambiental catarinense, com um grande trabalho do deputado Titon, à frente da comissão. E foi o relator. Foi o relator. Nós trabalhamos, naquele período que eu passei por aqui, temporário, bastante, questão do Código Ambiental. A gente evoluiu, foi o primeiro código de Santa Catarina, né, do Brasil, primeiro código do Brasil, que foi apresentado como modelo, inclusive, para o resto do país. E de lá para cá, houveram várias alterações no Código Nacional de Proteção Ambiental. Nós tivemos diversas alterações também em questões de portarias. Novos órgãos foram criados, como o ICMBio, que foi criado depois de 2019, depois de 2009, desculpe, e essa revisão é mais que necessária. Eu quero parabenizar a Vossa Excelência, porque eu entendo que isso é pauta prioritária do desenvolvimento de Santa Catarina, e queria, se os meus colegas autorizassem, também fazer uma observação, de que nós lutamos pelo ato declaratório, tanto nas questões de vigilância sanitária, quanto nas questões de instalação de empreendimentos. O ato declaratório vai pôr fim a uma indústria de impedimento das coisas aqui no Estado, do desenvolvimento do Estado. O ato declaratório tem que vir rápido, porque tem um sistema que vive da venda da dificuldade. E é papel da Assembleia Legislativa enfrentar esse grupo e criar o ato declaratório. Se Vossa Excelência aceitar o desafio de representar a comissão, nós colocamos em votação a indicação do seu nome. Eu já integro, deputado Ivan, já integro como autor do requerimento. A comissão agora escolhe um dos seus membros. O deputado Nazareno, deputada Marlene, gostariam de fazer parte? Ah, primeiro vou colocar, então, vou votar primeiro. E o deputado Fabiano aí. Primeiro, votar o requerimento. Né? Vou votar, então, o requerimento. Então, em votação, o requerimento do deputado Cobalcini. Não havendo votos contrários, aprovado. Solicito a indicação de nome para integrar a comissão. Deputado. A Marlene. Eu votei em ti, né, Marlene? Deputado Fabiano apareceu aí. Deputado Fabiano. É sempre bom ter alguém do PT nessas comissões. Tá, peraí. Eu nem ouvi que comissão que é, já estão me indicando. Então, pessoal, tem frio aí. Em discussão, a indicação do deputado Fabiano da Luz fazer parte da comissão especial que vai revisar o Código Ambiental. Os favoráveis permaneçam na comissão. Aprovado. Deputado Fabiano da Luz é indicado da nossa comissão. Deputado Fabiano da Luz, Vossa Excelência tem a palavra. Posso relatar dois projetos de lei? Presidente? Vossa Excelência tem a palavra para o seu relatório. Muito obrigado. Bom dia a todos. Então, eu já estou chegando com o pepino que estão me dando de presente aqui, meus queridos colegas. Isso mostra o quanto vocês gostam, admiram a minha pessoa e estão loucos para me ver ferrado, né? Mas eu tenho aqui o projeto de lei 280.1/2019, que ele dispõe sobre o Programa Estadual de Redução de Agrotóxicos Proera e adota outras providências de autoria do deputado Padre Pedro Baldiceira. Esse projeto já passou na Comissão de Constituição e Justiça, tendo uma emenda substitutiva global contida no parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Então, a minha posição aqui é pela aprovação do projeto na forma da emenda substitutiva que foi aprovada na Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, pareceu o deputado Fabiano da Luz, ao PL 280.1/2019, de autoria do deputado Padre Baldiceira, que dispõe sobre o Programa Estadual de Redução do Agrotóxico e adota outras providências. O parecer é pela aprovação.
da emenda substitutiva global de folhas. Senhor presidente. Em discussão, deputado Cobalcini. Talvez eu não tenha entendido bem, deputado Fabiano, a emenda. Eu solicito vista para que eu possa conferir essa emenda e devolvo vista na próxima reunião. Vistas o deputado Cobalcini. Vossa Excelência, continua com a palavra. Eu também tenho aqui o projeto de lei 338.2/2019, que dispõe sobre a política estadual de controle populacional de animais domésticos e adota outras providências, de autoria do deputado Fernando Creme. E a proposta está dentro do interesse público e, por esse motivo, eu também voto pela aprovação do projeto de lei 338, senhor presidente. Em discussão, voto do relator, o deputado Fabiano da Luz, ao PL 338.2/2019, do deputado Fernando Kern, que expõe sobre a política estadual de controle populacional de animais domésticos e adota outras providências. Não havendo quem queira discutir, em votação, o parecer é pela aprovação da matéria. Não havendo votos contrários, aprovado por unanimidade. Consulto, senhores deputados, se tem algum outro projeto em mesa. Então, quero agradecer imensamente a cada um de vocês que contribuiu com a realização da nossa audiência e já deixo convocada uma nova para data ser marcada pela coordenação da comissão. Muito bom dia a todos. Obrigado.